uma conquista aqui, né? Para o meu canal, né? E para minha casinha. Então, meus amores, já chegou aqui, né? Eu não falei no último vídeo porque eu tinha esquecido. Mas chegou aqui a armação, né? É, da porta para estar colocando no meu quarto, né? Isso é uma conquista, né, meus amores? Aí tá aqui essa porta. Essa porta eu joguei, meus amores, num jogo e ganhei. Olha, faz muitos anos que eu tenho essa porta. Ela é semioca, essa porta. Aí é, eu tinha ela, né? Só faltava mesmo a armação dela aqui, né? O meu gato miando por ali. Releve aí, tá? Aí assim, vai estar colocando a armação, né? Hoje da porta. E outro dia vai estar colocando, né? É, a porta no meu quarto. Aí vou mostrar pra vocês. Isso aqui é um sonho, tá certo? É uma realização de estar, né? Colocando aí, né, meus amores? E a porta no meu quarto. E eu ganhei também essa piazinha que vocês, pra quem me acompanha, viu que no banheiro tem aquela pia muito pequenininha, né? Então agora eu ganhei uma pia maiorzinha, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Da minha sogra. Eu até comprar uma, meus amores. Aí por enquanto eu vou colocar essa daqui. Apesar que aquela que tá no banheiro é nova, né? Mas essa daqui foi do banheiro dela. Ela tirou, né? Aí assim, eu vou aproveitar, né? Essa daqui é aquela que tem um pezinho. Vou mostrar pra vocês aqui. Não releva a bagunça, tá? Olha aqui o pezinho dela. Aí vou estar colocando também no banheiro, né? Aproveitar que o rapaz vai fazer esse serviço aqui, né? Da porta. Tá colocando a armação, a porta também. E colocar, né? Minha piazinha. Aí vou mostrar pra vocês agora a porta. É, o antes do meu quarto, né? Da porta do meu quarto, peraí. Bom, meninas, essa é a porta do meu quarto, né? Tive que fechar aqui a cortina pra não olhar a bagunça que tá ali dentro. Aí, né, essa é a porta do meu quarto pra estar colocando a porta, né? Quer dizer, a armação, no caso. Eu começo a colocar a armação da porta e depois colocar a porta, né, meus amores? Aí aqui, né, é o antes que eu tô mostrando aqui a vocês. Vou estar colocando releve que aqui passa a moto, né, por perto. Eu bora... Vou estar colocando, né, hoje. Aí vou gravar um pouco pra vocês, né? O rapaz colocando. E é isso, meus amores. Então, acompanha esse vídeo até o final. Não esqueça de deixar aquele like para fortalecer o canal. Se inscrever, quem ainda não é inscrito. Ativa o sininho das notificações. Compartilha esse vídeo com mais pessoas, tá certo? E também me segue lá no Instagram e deixa o teu comentário aí embaixo, né? Então, meninas, aí aqui, né, a piazinha. Eu vou estar tirando essa daqui, que é muito pequena. Essa daqui tem cara pra Yasmin, né? Que ela é muito pequenininha. Releva o barulho, tá soltando um fogo. Aí quando não é moto, é fogo. E logo cedo, viu? Porque já é 8 horas da manhã. Tô gravando esse vídeo pra vocês. Aí assim, é aqui, né? Que vai ficar aquela outra pia que eu mostrei pra vocês, né? De rosto. E de escovar dente, né, meus amores? Então, assim, vou estar trocando, porque essa é muito pequena. Quando a gente escova dente nela, ou lava o rosto, a gente sai molhando o chão. É aquela bagunça todinha. Aí eu vou estar, né, mudando. E claro que não vai, né, meus amores, combinar com a cor da bacia de banheiro, né? Não vai combinar, mas leva a bagunça que ainda tô organizando por aqui, tá? Não vai combinar, né? Porque essa cor, ela é mais escura. E a outra, né, é uma cor amarela clara. Então, não vai combinar. Mas é assim mesmo, meus amores. Quando a gente não pode, né, aquilo que a gente ganha, a gente dá graças a Deus. E começar com aquilo que a gente... Com aquilo que a gente ganha. E depois, mais pra frente, quando a gente puder comprar, a gente compra, né? E coloca tudo com a mesma cor, tudo bem direitinho, organizado. E é isso, né? Meninas, vim mostrar pra vocês, né, que eu tinha trocado a piazinha, né, de lavar o rosto, escovar os dentes. Então, eu troquei, meus amores, porque minha sogra me deu essa piazinha aqui, né, que tem um pezinho embaixo. Aí, ela me deu essa aqui. Aí, a outra, meus amores, pra quem me acompanha, né, viu que era bem pequenininha. Acho que era a cara de Yasmin, né, quando vinha escovar os dentes. Aí, então, eu troquei, né, tirei aquela pequenininha e coloquei essa maiorzinha aqui.
Mas, né, isso aqui, meus amores, vai servir muito, né, para quem não tem dinheiro para estar comprando agora, né, uma nova. Então, né, minha sogra me deu, ela tirou, que ela mudou, foi uma reforma lá na casa dela. E, em vez de jogar fora, ela me deu essa daqui. E agora, né, estou eu aqui, né, meus amores, com uma piazinha no banheiro nova, né? Esse banheiro, vou dar uma pinturazinha, né? Dar uma pintadinha aqui, né? Aliás, vou pintar de branco só para cobrir essas sujeirinhas que ficou ali, né? Que tipo um mofo. Mas é isso, meninas. Acompanha os próximos vídeos que vem novidade aí no canal, tá certo? Então, vim compartilhar com vocês também a minha piazinha, né? A minha porta do meu quarto, né? Aí o guarda-roupa tá aqui, que eu tirei o guarda-roupa do quarto das crianças, né? E coloquei no meu. Aí depois, né? Vou estar arrumando aqui essas bagunças que tá na cama, né? A cama, minha gente, ficava virada pra cá, né? É, com os pés pra porta. Mas agora mudei, né? Ficou ali. Então ela ficou agora assim, né? Quando a gente entra. Deixa eu mostrar pra vocês melhor. Quando a gente entra para o quarto, então a gente já vai dando de cara, né? Com a cama já ali. Com a cama, o guarda-roupa aqui. Aí, né, a gente entra e dá de cara, né? Por trás da porta, né? Já vai ficando ali o ventilador, né? No cantinho. Esse lado aqui por trás da porta já fica vago. Inclusive, o rapaz vai vir, né? Ainda ajeitar. Os recantos ainda da casa, ainda. Aqui, né? O recanto do quarto, né? Que tá precisando. Olha isso, meninas. Ainda tá precisando, né? Ali. Deixa nos comentários que cor eu pinto aqui o meu quarto, né? Que essa cor está muito feia. Essa cor é um azul claro. Mas nem tá parecendo que é um azul claro. Tava parecendo um azul bem forte, né? Então tá assim, né? Precisando de uma boa pintura. E também aqui acompanha os próximos vídeos que a porta não vai ficar nessa cor não, tá? Vai pintar ela, vai ter um produto que passa nela, né? Até porque ela já tava pegando um pouco de mofo já. E essa porta ela tava guardada, ela fazia muito tempo que tava comprada e guardada, né? E você sabe que pegou aqui, né, um pouco de mofo. Mas sem produto para ela, né? Ela é uma porta muito boa, muito forte. E é uma porta semioca, que chama, né? Eu acho que é isso. Aí, né, meus amores? Agora, meu quarto, eu tô tão feliz. Meu quarto tem uma porta. Aí, agora, né?
Só falta agora colocar uma porta nos quartos das crianças, mas aí é com o tempo, né, meus amores? A gente faz as coisas devagarzinho, né? Nada nas carreiras, nada com pressa. Até porque, né? Dinheiro, né, meus amores? Dinheiro é problema de muita gente. Então é isso, meus amores. Então é isso que eu vim compartilhar com vocês. Estou muito feliz, muito realizada pela minha porta, né? Muito feliz, graças a Deus. E é isso, meninas. Bom, meus amores, então deixa já teu like se tu assistiu esse vídeo até o final. Comenta aí embaixo, compartilha com mais pessoas, né? Deixa teu comentário aí embaixo que eu vou estar lendo todos. Um cheiro da Rosângela Silva. Até o próximo vídeo. Tchau!